vindima como a do Arthur e da Paula. É assim que adjetivam a vindima em Vila Maior. Ano após ano, a festa, a alegria, a boa disposição marca o último dia da vindima deste casal barrosão, com as suas origens da Vila da Ponte e de Lamas, radicados em França. Depois de uma semana intensa de muito trabalho, esquece-se a fadiga e festeja-se o fim da vindima num ambiente invejável onde os laços familiares e de amizade marcam forte presença. Um momento maravilhoso com a família, com os amigos. Vinho há pouco, mas também vale mais uma festa destas com a pipa de vinho. Por isso, mais um ano que andamos aqui a fazer as vindimas. Está-se a passar bem. É um dos momentos melhores que podemos ter, nós já estamos aqui há uma semana, mas é um dos momentos melhores que podemos ter, a família, os amigos, esta gente toda, prontas, um bom vinho, um bom tempo também tivemos. A colheita temos pouco, mas, como se costuma dizer, pouco e bom. Se calhar vai ser o melhor vinho, vai ser a melhor colheita. Por isso vamos nos contentar do que temos. Gostei muito, mas foi muito de trabalho, mas estás bem. Joana, se tem tempo, venho cá de novo, eu e a minha namorada. É muito simpática e muito trabalhadeira. Ok. Beijinhos para todos. Vi na TV Barosa, no YouTube, na internet. Vi aqui uma grande festa, vi este ano, para ver o que é na terra aqui. É uma coisa muito divertida. É uma coisa a fazer. Tenho aqui a família. É uma ocasião de ver a família, os amigos e tudo, porque na França não vê todos, que mora na Suíça, aqui em Portugal. Já vim aqui no mês de agosto, mas aqui para vindima não, nunca. É a primeira vez. Para o ano, vou vir. É uma coisa simpática. Amigos e familiares em sintonia no que diz respeito a este dia de vindima. Agradecem aos anfitriões Paulo e Arthur por proporcionarem um excelente dia. Um dia inesquecível, um dia bem passado nesta região vinheteira do Alto Douro, classificada como Património Mundial da Unesco. Eu vim parar aqui ao Douro porque sou amigo da família e no mês de agosto encontramos-nos aqui, botamos um copo e em conversa, como tínhamos visto já na televisão, eu gostei disto, como sou da Borga, gostei de vir. Tem que ser sempre uma primeira vez. Por isso estou muito contente de me encontrar aqui. Isto não pode ser melhor, come-se, bebe-se, vorgueia-se, trabalha-se, mas é uma alegria para todo mundo. E em família e amigos. Não esperava encontrar outra coisa, só alegria. Para o ano, se Deus quiser e nos ajudar e pudermos vir, tivermos saúde, cá estaremos outra vez. Corre tudo bem, rapaz, umas boas pinguinhas, uma alegria, sabes? Nos passa fome aqui nesta casa, sabes? Isto tem gente boa, estás a perceber? Sempre bem-vindos. E passa tudo bem. Temos aqui uma boa pinga produzida por nós. E gosto disto, pá. Gosto de conviver aqui porque isto é a minha alegria. Sentimentos é da família, de todos os gostos, do bom convívio com toda a família. Agora o que se quer é, sabes, o meu convívio todos os anos, já faz 5 anos que venho aqui. Oh, pá, portamos todos bem, somos 8 irmãos, todos alegres. E viva a alegria e mais nada. E a família. O dia foi muito bom. Eu não vim para as vindimas, por motivos que não posso, mas vim comer. Vim para a festa, que é o essencial. O que importa é a festa. A comida, a bebida, o convívio com a família, tudo juntos. Saúde para o meu cunhado, para que isto continue durante uns anos. Vai juntar a família toda aqui, que é o mais importante. É que a família se une uns com os outros. Além de vir as pessoas de fora, também está mais a família. Isso é um convívio entre amigos e família. Acho que é a única vindima cá aqui no Douro que se faz entre as famílias. E parabéns ao meu cunhado Arthur, que Deus lhe dê muitos anos de vida para poder continuar com esta festa. Allez, une deuxième année magnifique comme la première, donc on revient obligatoirement. La région elle est toujours aussi jolie, tu vois, et puis la bouffe elle est toujours aussi bonne. On a mangé la morue à 10h comme les vrais vignerons de l'ancien temps. Donc c'était très bon et là on est en train de faire du vin donc c'est magnifique. Bah, le sentiment, c'est que c'est la convivialité, on est bien, regarde. Il fait beau, tout le monde est bien, tout le monde est heureux, on travaille pas beaucoup. Et voilà, mais c'est tout le monde est convivial, tu vois, on coupe le raisin, tout ça, c'est très bien. É bastante trabalhoso, mas é muito bonito, é engraçado e há muita festa, é isso. É mais para isso que eu vim. Estamos para a festa. 2 dias bem passados, impecáveis. E 2 pinguinhas bem botadas. Umas pinguinhas bem botadas, muita comida, isso até com fartura. E pronto, e muito convívio, muitos cantos, muitas cantigas, alegria, pronto, é assim. E viva as concertinas. E viva as concertinas. E viva o Rosso, que é quem vem aqui todos os anos.
foi muito bem passado, tivemos aqui uns dias maravilhosos, acho que isto nunca irei esquecer. Já tinha visto na televisão, mas nada era igual. Visto aqui é totalmente diferente e me orgulho de ser desta família. E estou muito contente por isso, e se para o ano Deus me dê saúde, cá estarei outra vez. Acho que não tenho palavras para descrever tudo, a alegria que me vai dentro de mim. Embora muitas das vezes a gente se lembre da família, de tudo que está longe, mas pronto, a gente aqui estamos bem e passamos aqui um bocadinho bom. É pena que são poucos dias, mas pronto, é com muita, como é que vou dizer, é com muita alegria que aqui nos reunimos todos e tentamos-nos em ser felizes e ser amigos uns com os outros, que acho que isso é uma coisa muito importante. José Fernandes, o responsável para que tudo corra dentro da normalidade e pela produção, referiu que este ano a colheita teve uma quebra de mais de 25%, apesar da qualidade ter aumentado. Mas o importante e o desejo é... O que a gente quer é que as coisas corram bem, que ande tudo alegre, divertido e para o ano que sejamos vivos para continuar, ou com mais ou com menos, olha, o que interessa é a boa disposição, não é? Isso, sejamos vivos para... Isso é que é bom. Não é? Então, é o melhor que se pode. E comer e beber. Isto é uma festa que não há por aqui na redondeza. Aqui é a nossa aldeia, está admirada com a festa que a gente faz aqui. Porque antigamente faziam festa, mas nem era tanto assim. Bom. E as possibilidades eram... E as pessoas andavam carregadas por aqui acima, e a tocar realejo, a tocar bombo. Era uma festa feita de outra maneira. Iam contentes. Assim, o tempo assim o permitia. Claro. Andarem assim, não era? O tempo da escravidão. Era. E o pessoal era contente e era forte. O pessoal forte. Agora o pessoal já não é tão forte, não é? Mas pronto, olha. Vamos com os tempos, vamos andando e melhores dias virão, para a agricultura também está assim um bocado embaixo. Pode ser que isto tenha para melhor, para ver se esta nova geração toma conta disto. O Arturo já traz aí dois filhos, mas pronto, vamos a ver. Eles gostam disto também, não é? Vamos a ver. O Arthur também é muito novo e ainda tem muito para dar. Ainda tem muito que aprender, não é? Tem muito que dar, tem muito, não é? Tem muito, um homem com 40 anos já nos está a contar ainda de passar os dois filhos, não é? Nós agora vamos comer uns galos estufados, o seu carvalho para baixo, de Monte Alegre. E umas batatinhas assadas, com vitela assada, barrojã... Um bocadinho de vitela que veio da ponteira... É coisa boa. E o pessoal para comer também é coisa fixe. Também são bons, têm bons dentes todos. Tem bons dentes. A carne é terra, porque o vitelo é novo. Também, eles têm bons dentes. Os outros anos tem sido um porco no espeto, mas este ano, por motivos da pessoa que o achava... Saúde. Vamos mudar também um pouco o ritmo. O Arthur resolveu o problema, mandou-lhe matar um bezerro. Pronto, é assim. O que interessa é boa vontade para fazer as coisas. Somos de Lamas, aqui estamos para cantarmos alegremente. Para saudarmos e alegrarmos as cozinheiras e toda a gente. Laia, laraia, larai, larai. Eu fui a cozinheira, a Dona Paula também me ajudou. Estes dois dias foram os dias mais principais que tivemos que cozinhar, tivemos que estar a cozinhar. E tudo se passou bem. Trouxe outra cozinheira para estar ali ao pé de mim, porque era muita gente. E então fizemos tudo o que pudemos para agradar o pessoal. Sim, senhor, está muito bom. Para agradar ao pessoal. Espero bem que estejam contentes. Se o projeto me agradou, espero que para o ano seja melhor, seja igual ou melhor do que este ano ainda. O Arturo gosta de convívio com estas pessoas, com familiares, amigos, e isso é bom.
é bom para dar continuidade a isto. Então isto já viu, estes carros todos, eu vinha lá diante de manhã, assim, isto já parece o aeroporto. Isso é como na festa. Parece o aeroporto, onde se vê aquele estacionamento com aqueles carros todos. É. Esta é a segunda festa aqui da aldeia, esta? É, em agosto, no dia 10 de agosto, temos uma festa grande ali na aldeia. A seguir é esta, das vendimas do Artur. É fogo, é fogo, é concertinas, é tudo. E comer e beber. Por acaso, foi um grande homem. Esforço. Ao fim de um ano de trabalho, de esforço, é uma recompensa para quem trabalha as terras e eles ajudarem também à festa, os padrões. Por acaso, foi umas pessoas boas que vieram para aqui. Havia de haver mais pessoas assim, que viessem explorarem os nossos terrenos, porque estão a ficar para aí muitos terrenos abandonados. E era bom que viesse alguém para... No caso do Artur, o Artur veio revolucionar aqui um pouco, não é? Porque agora ele comprou aqui um bocado, agora tem-se expandido mais e tenciona expandir-se mais um pouco aqui, anexar aqui um pouco aqui esta área, e é o objetivo dele. E eu também, já tenho dito, também não queria abandonar isto sem que visse aqui este bocado aqui de terra anexado ao Artur, porque fica aqui uma parcela bonita. E olha bem o Artur, nós estamos a falar dele, nós estamos a pô-lo aqui num relógio, sabe? Pronto, você não estava cá para ouvir, olha... Arthur, as orelhas, estão-lhe a coçar as orelhas? Estamos a falar mal dele. Pusemos-o aqui no relógio. Ah, pois. Você vem para aqui invadir isto tudo, de carros, de vitela, de vinho, de tudo, e depois, não sei como é, é lixado. Patrão, isto é um patrão trabalhador, hein? Trabalha mais do que os funcionários. Gente com os entes queridos longe, mas perto no coração. Os beijinhos foram enviados para todos os que não tiveram presentes, com a saudade a falar mais alto. Beijinhos para as minhas filhas, para a minha neta e principalmente para os meus genros, para a Suíça, e na segunda-feira lá estaremos. Pois. Beijinhos para toda a minha família, para todos os nossos amigos, não esquecendo os meus dois netinhos e os meus filhos e a minha nora. Beijinhos para todos. E beijinhos para a minha Maria, sabes, e para os meus netinhos. Posso falar? Que sejam felizes. Beijinhos para a Tamara, que está na França, a trabalhar com o meu cunhado, Arturi. E beijinhos para o Edgar, que se encontra na Suíça. Mil beijinhos para vós, os dois meus filhos. Para Artur e Paula foi um dia memorável, onde reuniram mais uma vez a família e amigos, agradecendo a todos os presentes que, de uma ou outra forma, contribuíram para um ambiente único, saudável, solidário e de festa. Correram muito bem, como de habitude, como de hábito, com a família toda reunida, os amigos. Mais uma vez queria agradecer a todos de estarem presentes. Vinho não houve muito, mas não interessa, o que conta é a festa. Mais importante que tudo o resto. Então queria agradecer a toda a família, os irmãos, os amigos, toda a gente que estão presentes. Esperamos para o ano poder aqui estar numa festa destas, que é o que é importante. Olha, não que pia felicidades a todos e boa sorte para um ano. Olha. O objetivo é anexarmos aqui o que está amarrado a nós. São casos da vida. É o que se pode arranjar. Ele é que é o responsável. Que é para continuarmos a fazer festa. É. Não é? Cada vez, a festa acaba, assim, cada vez a festa tem que ser maior, porque o terreno vai sendo maior, não é por tem mais vez, gente. Não é por dois ou três almudos de vinho, mais ou menos, mas mais é por causa da festa. É por causa dos almudos de vinho, não interessa. É o convívio com as pessoas boas, com as pessoas de Montalegre,
é um regalo trabalhar. A casa é gente boa. Há pouco disto. Mas pronto, olha, havia de ser tudo assim, mas por vezes não é.